pingado meu pé. Vai ver, só é assim porque sua mãe foi embora e... Tô revoltado. Isso não é desculpa pra me tratar assim. Não fica assim. Eu te garanto que não é só você que tem problemas familiares. Se fosse pra eu me matar por causa disso, já teria virado pó há muito tempo. Será que isso vai acabar algum dia? Ah, esquece. Sabe, eu fui com a sua cara. O que isso tem a ver? Ah, só tô tentando te animar, mas você é mais difícil do que eu pensei. Desculpa, eu tô irritada. Tudo bem. Eu não costumo levar a sério certas coisas. Mas me diz aqui, você foi com a minha cara? Por que você quer saber? Ah, sei lá. Vai que eu tô te enchendo e você quer que eu suma. Ai, como você me cansa. Já vi que enjoou de mim. Não, pra falar a verdade, você foi a única pessoa que me entendeu. Mas eu tenho que resolver meu problema sozinha. Você já deve ter problema demais. Tenho muitos. Mas eu sempre arrumo um jeito de ajudar quem precisa. Vambora, né? Quer ver um filme? Tá, quero. Então vamos. Essa menina já tá passando dos limites. Não me atende mais. Aposto que tá de namorico. Mas quando ela voltar, vai ver só. Vou trabalhar. Você não tem nada pra fazer, não? Só fica grudada em mim. Eu já disse que posso me virar. Eu não trabalho, minha família é rica. E ninguém lembra que eu existo. Eu posso sumir por dias. Nossa, queria ser assim. Pelo menos se eu tivesse uma guitarra, já ajudava a esquecer meu pai. Eu posso te ajudar. Tem um amigo que sabe tocar. Ele tá montando uma banda. Se você quiser, pode te dar umas aulas. De que adianta aprender se eu não posso ter uma guitarra? Não tem problema, já é um começo. Pra onde você tá me levando? Calma que você vai ver. Chegamos, Sam. Espera aqui um minutinho que eu já volto. Tá. Pode tirar a venda dos olhos.